O sol prova isso quando cruza o horizonte. Vira a fonte que aquece, ilumina, faz igualzinho o olhar da minha menina. E quer saber o sentido da vida pra frente. Tô com a paciência de quem junta latinha, focado no que tem, não no que vou ter rotinha. Dando os recados aí, se você é novo no canal, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, já deixa o like no vídeo e me segue no Instagram, agridoce_hindi. E vamos aí pro vídeo de reação de hoje, que vai ser nada mais nada menos que mais uma do nosso querido Cid aí, Interurbano para Morfeu. Eu acho que eu não preciso te falar o que a gente já espera aqui, né? Acho que não. Ok, então tudo bem então. Então tá tudo entendido, já vamos esclarecer as coisas antes. Quem não assistiu ainda, tem reação do Cid, Autobiografia Parte 1, hein? Vá assistir, faz favor. Então bora lá, play! Bendito é o fruto do nosso rap, irmão. Sempre fui. Se vagabundo é de verdade, ele se vira da forma que der. Enfim, nunca tinham tido tanto ódio assim. Ódio pra mim é combustível, tô chegando em outro nível. Tô fazendo o impossível, faço por mim. Tô vivendo a minha vida no limite, mano. Tô matando meus demônios em cada beat, mano. Muito prazer, sou o Cid, eu vim do passado te contar o que não passa no jornal das 20. Cena vai mudar, quando cês notam que MC é mensagem não nota. Eu faço a minha sublimina, tu é sobremina. No final das contas vem quem sobra. Minha boca é igual uma pistola semiautomática com bala de gramática. Meu gatilho é didática, pra quem duvida pode ver na prática. Gosto mesmo é de prática, quem entende já me critica. Até sem capital que eu digo, tu quer vir botar a mão no meu trabalho. Depois perde dedo e fica puto, medo e luto. Resume espaço de idiota, quem quer pagar de maloca, entrega de maluco. Lucro, não resume a minha luta, zé. Tu enche a boca pra chamar a mulher de puta, né? Não esquece quem que te pariu, achar que cê é machista é ser vídeo. Por isso a tua mente anda de ré, zé. Pare, pensa. Pensa mais de uma vez antes de vir dar pitaco no trampo dos outros. Cara, lembra quem te fez? Antes de espalhar boato de que vai botar banca de louco. É feio demais o que cê tá fazendo pelas costas dos teus aliados. Se o erro é acidental é perdoado, mas se é proposital é um fato que será cobrado. Eu amo todos que me odeiam, pois o ódio de vocês é o que me inspira a escrever o que vocês odeiam. Tá bom, eu não vou gritar meu nome pelos quatro cantos da cidade. Teus amigos me admiram, fato. Sempre acaba chegando o que falador falou pra fulano no ouvido daqueles que me rodeiam. Depois não fique surpreso quando vocês pagarem o preço necessário pelo ódio que semeiam. Eu não sou Deus da guerra, não sou Deus da morte, mas me comunico com Morfeu. Ele deixou avisado que o sono é pesado pra aquele que gritou e não leu. Eu não sou Deus da guerra, não sou Deus da morte, mas me comunico com Morfeu. Ele mandou uma ligação pro submundo falando pra vagabundo se encarnou, ré, fudeu. Eu não sou Deus da guerra, não sou Deus da morte, mas me comunico com Morfeu. Ele deixou avisado que o sono é pesado pra aquele que gritou e não leu. Eu não sou Deus da guerra, não sou Deus da morte, mas me comunico com Morfeu. Me comunico com Morfeu. Vai, vai, fudeu. Raul Vasconcelos. Raul Vasconcelos. Miguel Carvalho, fotografia. Edição, Daniel Sena. Produção, Bendita Filmes. Eu tenho que colocar alguns trechos aqui, eu me sinto na obrigação. Como sempre, eu queria colocar a música inteira, essa daqui pra mim é uma música que é digna de eu colocar ela inteira, mas eu não posso colocar ela inteira aqui. Mas tem alguns trechos que assim, eu tenho que pôr. Lucro não resume minha luta, Zé. Tu enche a boca pra chamar a mulher de puta, né? Não esquece quem te pariu. Acha que ser machista é ser viril, por isso a tua mente anda de ré, Zé. Oh, Deus, essa é uma coisa que eu fico me questionando às vezes quando eu vejo umas situações. Tem pessoas que perdem a oportunidade de ficar quieta, né? Que gostam de defecar pela boca. Aí eu me pergunto, não sei, essa pessoa acha que ela nasceu de uma semente? Que um dia talvez tenha uma filha? Que ela provavelmente tem uma irmã? Como todos que me odeiam, pois o ódio de vocês é que me inspira a escrever o que vocês odeiam. Ai, Deus do céu. Eu amo todos que me odeiam, pois o ódio de vocês é o que me inspira a escrever o que vocês odeiam. Eu sou Deus da guerra, não sou Deus da morte, mas me comunico com o Morfeu. Ele deixou avisado que o sono é pesado pra aquele que grita.
mandou uma ligação do submundo falando pra vagabundo se ligar no rap, fudeu. Dispensa palavras, entendeu? Enfim, cara, é, literalmente assim, o Cid é uma pessoa que... Ele tem o dom, entendeu? Ele tem o dom não só de fazer música, ele tem o dom de fazer você pensar, ele tem o dom de fazer você, né? Ele tem o dom de falar coisas que fazem sentido, entendeu? Ele tem o dom de, tipo, de conseguir pegar tudo aquele embolado de coisa que ele tá sentindo e fazer isso virar uma música muito foda, porque como ele mesmo fala, ódio pra ele é combustível, e isso fica muito claro, entendeu? Ao mesmo tempo que as músicas dele são agressivas, né? Por ter essa pegada de chegar e mandar um monte de ideia muito foda, ao mesmo tempo que tem isso, vocês, eu particularmente, não sei porque eu tô olhando pra lá, é que eu tô pensando distante aqui, mas eu particularmente, eu vejo muita verdade na música dele, eu vejo muita sensibilidade na música do Cid, muita sensibilidade, uma coisa muito sincera. Você vê que é um cara que faz por amor mesmo, né, cara? Você vê que é um cara que tá ali porque ama o que tá fazendo. Enfim, resumindo, eu achei a música muito foda. Eu achei esse clipe aqui muito, muito bem feito. Eu gostei muito desse clipe aqui. Parabéns. Parabéns pela música, pelo clipe, pelo beat. Um beat foda também. Tudo muito bem feito. Um trabalho muito lindo aqui. Então é isso, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, me segue no Instagram, agridoce_indy, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!